Salve, salve, galera! Vamos tocar o pontinho aqui, esperando para todo mundo poder entrar. Deixa eu tirar os olhos já por causa do reflexo, né? Dá o um reflexo aqui, então deixa eu tirar os olhos. Vamos lá! Nos quatro cantos o tambor ecoa. Os caminhos se abrem com Ogum, o amor reafirmou Aiei, o Oxum. Já se vê com os caboclos de Ossã, traz as folhas lá das matas pra ensinar Iofã. Chegaram os erês, Xangô, meu pai, sua justiça conosco vai estar. Salve, galera! Sejam muito bem-vindos a mais um Momento Umbanda, Live Momento Umbanda. Meu nome é Paulo Ludogero e aqui eu ajudo vocês a se conectarem com seus guias com total confiança. E o tema de hoje é: não sinto mais os meus guias. E agora? Como é que eu vou fazer para sentir eles? Como é que eu vou fazer para poder me conectar com os meus guias? Como é que eu vou fazer para poder entrar na vibração do guia? É sobre tudo isso que nós vamos falar hoje. Como melhorar a conexão, quais são as causas que faz você não sentir o guia? Uma reflexão geral sobre sentir o guia. E como faz para melhorar a sua incorporação caso você frequente um terreiro. Então, a aula de hoje está fantástica. E depois essa live fica na íntegra para todos os membros do canal. Se você quiser ser membro, basta clicar aqui no YouTube, membro do canal, que você tem acesso a todas as lives na íntegra. Bom. Primeiro, vamos curtir, soltar os coraçõezinhos, compartilhar essa live com quantas pessoas vocês quiserem. Vamos lá então. Não sinto mais os meus guias. E agora? Bom, o que é sentir o guia? Sentir o guia é quando você não sente o guia 24 horas por dia. Você não vai sentir ele 24 horas por dia. Você não vai tá dirigindo e o caboclo vai estar sentado ali do lado conversando com você, te intuindo. Não vai. Você não vai estar na festa, na balada e o Exu do seu lado lá te cuidando lá, olhando para você com a capa dele te cuidando. Não é isso que acontece. Então, quem pensa que os guias fica com você 24 horas está errado, porque os guias têm mais o que fazer. Tem muito mais o que fazer. Agora, existem algumas situações. Por exemplo, aquela pessoa que faz as suas firmezas constantemente, mas por algum motivo parou de sentir os seus guias. Ou até mesmo quando a pessoa que frequenta um terreiro não consegue mais ter aquela incorporação plena. Nossa, antes eu sentia muito forte a energia chegando, agora não sinto mais tão com tanta força. O que será que está acontecendo? E a pessoa se preocupa na realidade. Tem aqueles que nunca estão nem aí com nada, né? Mas para esses eu quero distância, não quero falar sobre eles. Quero falar sobre você, que quer aprender, que quer se conectar com total confiança e quer sentir melhor a energia do guia. É com você que eu quero conversar. Então, o que é sentir o guia? É você sentir a vibração, sentir a paz de espírito, sentir a sua mente e o seu espiritual conversarem, sentir a sua razão e a sua emoção estarem em equilíbrio. E muitas vezes vem aquela puxada de orelha,
Você está ali, você, nossa, o que eu estou fazendo? De repente vem aquela puxada de orelha, você, nossa, errei aqui, errei feio, gente. Olha, não tinha visto, não tinha visto que eu tinha errado nisso. Caiu uma luz aqui agora e estou olhando isso, como eu errei. Ou, nossa, caiu uma luz aqui agora, eu preciso dar atenção melhor a isso. Isso são vibrações, são intuições que você está recebendo dos seus guias. E existe, na realidade, diversos tipos de sentir o guia. Diversos tipos. Não estou falando de incorporação, tá, gente? Estou falando de diversos tipos de sentir o guia. E isso nós temos que estudar os tipos de mediunidade. Para você entender melhor a sua espiritualidade, entender melhor a sua conexão com o seu guia, você tem que entender um pouco da sua mediunidade. Saber o que é ser médium. O que é ser médium? Ser médium é ser mediador entre o plano espiritual e o plano material. Ser médium é estar pronto para servir a espiritualidade. Ser médium é você estar pronto e entender que antes da sua vida material está a sua vida espiritual. Ser médium é aquele que abdica muito da sua vida pessoal em prol da sua espiritual. Ah, sim, tem aqueles que falam, mas eu não quero abdicar de nada. Então muda essa palavra. Fala, eu quero investir no meu espiritual. Investir. Mas você tem que deixar de lado algumas coisas para você poder sentir melhor os guias. Pensa comigo, você acha que dá match? É essa a linguagem dos jovens de hoje, né? Dá match lá, deu match nos dois lá. Você acha que dá match? Que dá sintonia? Você conversar com o guia com um copo de cerveja na mão? Você acha que dá match, que dá sintonia? Você tá na balada, e ali na balada ali te dão uma caipirinha e fala, deixa eu dar aqui pro Exu aqui, ó, jogar no chão. Você acha que dá match isso? Você acha que dá match você ser uma pessoa completamente vaidosa, egocêntrica, se julgar a melhor das pessoas, sempre ter razão em tudo? Você acha que dá match isso com o seu guia espiritual? É claro que não, porque primeiro o guia espiritual ele não está preocupado com a sua vida material. Ele está preocupado com a sua vida espiritual. Logo, ele não quer saber de sua vaidade. Pelo contrário, ele quer diminuir a sua vaidade. Ele quer que você tenha vaidade, aquelas normais que todo mundo deve ter. Vaidade de cuidar do seu corpo, cuidar da sua saúde, cuidar das suas roupas. Isso é uma vaidade normal que todo mundo deve ter. Agora, vaidade com a espiritualidade, guia nenhum corrobora com isso. Guia nenhum aceita você dizer, eu tenho o caboclo das galáxias. Não aceita. Mesmo porque eles nem se intitulam assim. Então, existem diversos tipos de mediunidade. Entre eles, para mim, a mais comum é a sensibilidade, o arrepio. Né, que dá nos pelos. Você sente aquele arrepio quando tem coisas boas, arrepio quando tem coisas ruins, e é um sentimento na hora, você arrepiou, nossa, que sensação boa. Arrepiou, nossa, que calafrio. É indicação de que existe uma energia negativa ou de que existe uma energia boa. Isso você já está ouvindo os guias, você está sentindo a mensagem dos guias e sentindo até a energia do local. Às vezes o guia ele impulsiona você numa energia ali para te falar, sai daqui. E você sente aquele cara, ai meu Deus, calafrio, deixa eu sair daqui. É você que não entende as formas como chegam. É você que não entende como que a informação chega até você. E para você entender, eu aconselho a estudar o nosso MMF, o nosso curso Método Me Fundamenta, na descrição do vídeo ou no link da minha bio no Instagram, está ali o link para você já reservar vaga para a próxima turma, que essa turma agora está fechada, a tua última turma já está fechada. Não consigo colocar mais ninguém, porque eu quero dar atenção para aquelas pessoas que estão lá nas aulas ao vivo, senão eu não consigo, né, gente? Já pensou ter 300, 400, 500 alunos lá numa aula só, todo mundo falando? Não dá, então eu tenho que ter poucas vagas para poder realmente dar o suporte que eu preciso dar para essas pessoas. Então, está aqui. Coloca aqui na... Clica aqui na descrição do vídeo e já se inscreva já para a próxima turma do curso Método Me Fundamenta.
Você conhecendo os seus tipos de mediunidade, você vai entender melhor como as informações chegam e até mesmo como você pode sentir o seu guia. Quais são as causas, Pai Paulo, que faz com que eu não sinta o guia? Falta de comprometimento. É uma delas. Falta de preparo. De preparo que eu vou chamar de preceito, tá bom? É, mas não é aquele preceito antes da gira. Mas eu vou te explicar aqui. Falta de preparo. É você não saber nem o que faz. Não saber nem com quem que você vai se conectar. Ou seja, de preparo. Falta de preceito. É você se preparar para você fazer uma conexão ou sentir o seu guia espiritual. Você quer sentir o guia? A energia que está à sua volta? Então entenda, você precisa fazer o mínimo de preparo possível. Eu não estou falando do preceito antes da gira, estou falando de preparo para você poder fazer as suas orações. Não é chegando na sua casa, vou fazer minha oração. Não é isso. Você precisa de um preparo. Você precisa de um preceito mínimo. Respirar fundo, decantar as energias que você trouxe. E aí sim você vai fazer as suas orações. Ah, mas eu preciso me conectar para me limpar. Então, existem diversas formas de limpeza. Você sabia que você consegue fazer uma limpeza em si mesmo com incenso de vareta? Você sabia que você consegue fazer uma limpeza em si mesmo com um simples galho de arruda? É possível. Agora, quando eu vou me conectar com o meu guia, é claro que eu peço proteção, mas eu não peço para ele me limpar. Eu que tenho que estar limpo energeticamente para poder sentir ele. Essa é uma das causas. Outra causa, a pressa. Ah, vou acender uma vela lá para o meu guia. Vai lá. Ô, caboclo, tá aqui, ó. Tô acendendo para você aqui a guia. Eu preciso de paz, saúde, felicidade. Preciso de paz espiritual. O Uber tá chegando. Amém. Pressa. Quando você faz as coisas com pressa, você não consegue nem se direcionar corretamente. Você não consegue nem ir ao mínimo do sentimento espiritual que é necessário para você sentir. A pressa é inimiga da perfeição, já diz o ditado. A pressa é inimiga daqueles que querem sentir os guias, daqueles que querem se conectar com os guias. A ansiedade também, eu quero sentir o meu guia, eu estou fazendo de tudo aqui, o cara toma banho de ervas todos os dias. Acende vela todos os dias, porque ele quer sentir o guia. Ah, mano, está dando tudo errado, não sinto nada. Calma, por isso que você não sente nada, porque você está indo com pressa, você está indo com ansiedade. Quebre essa sua ansiedade, quebre essa sua pressa, para que você possa sentir o guia. Outra causa que faz com que você não sinta os seus guias é a interferência externa. Aí eu vou falar celular, campainha, vozes das pessoas ao seu lado, pessoas conversando e você ali, televisão ligada. Ah, eu deixei aqui ligado para ver as Olimpíadas, né? Ou o Jornal Nacional, ou o jornal aqui. Ou o filme que está no intervalo aqui, quando acabar o intervalo, interferências externas. Quando você for fazer uma conexão, você for querer sentir os seus guias, fazer a conexão espiritual, você tem que estar livre de tudo isso. Você tem que dedicar um tempo, que seja. Esse é outro motivo que faz você não sentir os seus guias. Outro motivo, a falta de conduta. Conduta moral, eu falo. Conduta ética. Aí eu volto a dizer, uma pessoa que não tem moral, que não tem ética, você acha que os guias vão conseguir se conectar com elas? Os guias vão estar ajudando elas para elas se tornarem éticas e morais. Mas não vão, em hipótese nenhuma, começar a dar conexão, não, você está certo, meu filho, dar sustentação ao que elas fazem. Não vão. Porque os guias estão muito além de sentimentos humanos. Nós que temos que aprender com os guias e não eles aprender conosco. E por falar em aprender, eu tenho aqui uma questão muito séria: falta de conhecimento. Os nossos guias estudam e estudam bastante. Eu me lembro até hoje
quando o seu Flecha Certeira fez um retiro espiritual no meio do ano, ele falou, oh, eu fui chamado, preciso ir. Como assim, pai? Preciso ir. Ele foi falar com a minha mãe, preciso ir, recebi um chamado da espiritualidade maior e eu preciso ir. Vou deixar um caboclo no lugar. E não que eu não ame o caboclo que assumiu o lugar, eu amo. Mas quem toma a frente comigo é seu Flecha Certeira. Ele foi aprender. E quando ele voltou, a vibração dele estava diferente. Eu tive que me preparar melhor para poder começar a sentir a vibração dele. Porque ele evoluiu, ele cresceu espiritualmente. Então eu também tenho que crescer espiritualmente. E a falta de conhecimento, a falta de estudo, faz com que muitas pessoas não conseguem entender a mensagem dos guias. Porque você tem que ter o mínimo de conhecimento, o mínimo de entendimento para poder fluir melhor o entendimento e a mensagem dos guias. Senão você não consegue. É simples. Tem aquele ditado, né, antigo, quem não estuda não sai da... quem não estuda não sai da escola. Né? Ou seja, nós temos que estudar para sair da escola e poder vivenciar a nossa vida. Nós temos que estudar para poder vivenciar a nossa espiritualidade. Eu não estou falando de graus de mediunidade. Existem pessoas que têm graus de mediunidade estratosféricos. Outras, nem tanto. Mas todos precisam entender o mínimo de espiritualidade, o mínimo de umbanda, o mínimo de tipo de mediunidade para poder entender melhor a mensagem do guia e poder sentir melhor ele. Como melhorar a conexão que eu tenho com o meu guia? Como que eu posso melhorar essa conexão no meu dia a dia para que eu possa atingir esse patamar que o senhor está dizendo aí, Pai Paulo, de poder sentir melhor o guia? Bom, primeiro, eu vou falar que você tem que priorizar. Primeiro, priorizar a sua espiritualidade. Isso. Tá certo que faz tempo que eu não faço isso. Faz muito tempo. Mas é necessário priorizar a espiritualidade. Se o pai de santo e a mãe de santo priorizam o terreiro, eles são, no, eu não vou dizer obrigado, porque a gente faz por amor. Mas nós somos obrigados, né? Mas mesmo com amor, a priorizar mais a espiritualidade. Porque nós cuidamos de pessoas. E para cuidar de pessoas é como se fosse um pronto-socorro. Eu tenho que estar pronto, entre aspas, 24 horas por dia. Então eu priorizo sempre a minha espiritualidade. Todos os dias eu priorizo a minha espiritualidade. Até de sábado e domingo eu priorizo. Depois que eu priorizei a minha espiritualidade, aí sim eu vou viver a minha vida. Uma outra dica aqui para você melhorar a sua conexão. Criar uma rotina diária e semanal. Quando você cria uma rotina diária, você começa a criar o hábito, você cria uma rotina. E quando você cria essa rotina diária e essa rotina semanal, o guia, os guias lá, eles batem martelo, batem carimbo, olha. Semanalmente, naquele minuto ali, naquela hora ali, o meu médium, ele está preparado para se conectar comigo e poder me sentir melhor. Me sentir melhor, né? Ou seja, o sentimento, sentir os guias. Eles batem o carimbo, gente. O telefone toca de lá para cá, eu tenho que fazer a minha parte. A partir do momento que eles entenderam, olha, toda segunda-feira ele coloca ali o cafezinho do Preto Velho, ele faz isso. Que hora que ele faz isso? Tal hora. Então, toda segunda-feira eu vou me aproximar dele. Toda terça-feira ele acende ali uma vela para Ogum. Ah, então eu vou me aproximar dele porque ele acende toda terça-feira uma vela para Ogum. Toda quarta-feira ele acende uma vela para Xangô em Assã. Vou lá. Toda quinta-feira para Oxóssi. Vou lá. Toda sexta-feira para Oxalá. Vou lá. Todo sábado para Iemanjá. Vou lá. Ah, de domingo ele reúne a família e faz um culto familiar. Domingo é o dia da família, então ele faz um culto familiar para sete linhas de Umbanda. Então eu vou estar lá com ele. É possível nós criarmos essa rotina semanal ou essa rotina diária. Basta você querer. Se preparar melhor. Outra dica para você melhorar a sua conexão. Se preparar melhor. Mas o que é se preparar melhor? Por incrível que pareça, eu vou te falar a verdade aqui agora. Umbanda significa também sacerdócio de si mesmo. Ou seja, eu sou sacerdote de mim mesmo. Eu tenho que me cuidar. Eu tenho que cuidar da minha saúde. Eu tenho que cuidar do meu corpo.
Eu tenho que praticar exercícios. Eu tenho que ter uma boa alimentação. Me preparar melhor não é só você ficar rezando. Não, é preparar o seu corpo, a sua mente. Isso também é se preparar melhor. E quando eu falo se preparar melhor, a maioria das pessoas pensa, não, tem que acender uma vela, tem que acender isso, não vou fazer sexo, não vou beber álcool, não vou fazer nada, né? Não vou na balada, não vou ser um santo hoje. Não, é se preparar melhor significa você cuidar da sua saúde. E a partir do momento que você cuida da sua saúde, você tem que entender que o se preparar para uma oração é uma coisa. É a partir do momento que você se prepara melhor, cuida da sua saúde, você fica com mais disposição para tudo na sua vida, inclusive para fazer uma conexão e uma oração. Então você tem que tomar cuidado das interferências externas. Ou seja, antes de você fazer a sua conexão, a sua oração, você precisa ir lá, desligar a televisão, colocar o celular no silencioso, se não é possível desligá-lo. Coloque no silencioso. Preciso também desligar, se possível, a campainha. Ir para um lugar silêncio, com silêncio, para que eu possa preparar o ambiente, para que eu possa me conectar e sentir os guias melhor. Se você estiver com a televisão ligada, com o rádio ligado, com o Spotify ligado, fone de ouvido ligado ali, olhando o celular, o guia até chega perto de você, né, meu? Oi? E você lá. Aí ele, oi, tô aqui. E você lá. Você nem vai conseguir sentir, fluir, filtrar a mensagem. Não vai conseguir. Melhorar a sua conduta moral. Ou melhorar, não. Ter uma conduta moral. Quando eu falo de conduta moral, existem muitas pessoas que têm um leque pequeno de moralidade, outras têm um leque maior de moralidade. Conduta moral é não mentir, não enganar, não profanar, viver em paz, não caluniar, não querer fazer média, né? Tipo, quero estar bem com todo mundo, então vou fazer uma média aqui, uma média ali. Não, você tem que ser verdadeiro. Se uma pessoa fez uma coisa que você não gostou, fale, olha, eu não gostei disso. Se outra pessoa fez uma outra coisa, você se afasta. É simples. Diga-me com quem tu andas que te direi quem és. Diga-me o que tu pensas que te direi o que tu atrai. Se você anda com pessoas que só mente, que só provoca discórdia, para mim você é igual. Se você pensa constantemente coisas negativas, você constantemente vai atrair coisas negativas. Eu não sou santo, gente. Não sou. Tenho meus defeitos. Tenho muitos defeitos, por sinal. Mas se tem uma coisa que eu não faço, é mentir. Eu não fico inventando coisas sobre os outros. Mesmo porque se eu fizer isso, é um tabete na cara dos guias. Porque os guias que trabalham comigo me cobram muito a minha conduta. E como eu sei que eles me cobram, eu tento ter uma conduta moral regrada, uma conduta ética regrada. Erro, não vou dizer que não, mas conserto e volto à moralidade o mais rápido possível. Para melhorar também a minha conexão, eu preciso estudar. Eu preciso estudar sobre as energias que vivem à nossa volta, a energia vegetal, a energia do ar, a energia ígnea, que é as velas que você acende, a energia da água, a energia das pedras. Olha que jaspe vermelho bonito que eu tenho aqui, que eu ganhei da minha filha de santo. Ele fica aqui, ó, na frente do altar, na frente do computador aqui, me mandando energia. Mas não adianta eu colocar a pedra aqui, se eu não entendo o que ela faz. Se eu não entendo a energia que ela emana para mim, eu tenho que saber o que ela emana para mim, eu tenho que saber o que ela faz por mim, para eu poder entender o significado de ter uma pedra aqui na minha frente. As pessoas pensam que quando nós falamos de estudar, as pessoas pensam assim, né? O guia já traz tudo pronto, não preciso estudar. Realmente, o guia já traz tudo pronto mesmo.
Mas se você não tem o mínimo de conhecimento para compreender o que ele traz, de nada adianta ele trazer. De nada adianta. Porque você vai olhar aquilo e vai falar, putz, não sei o que fazer com isso. É a mesma coisa, eu não sou mecânico, tá? Eu não sou. Se o cara entregar um motor desmontado na minha frente, eu vou falar, putz, o que eu faço com isso? Eu não sei o que fazer. Agora, eu dei manutenção muitos anos em PABX NEC, em KS NEC, Nippon Electric Corporation. Se uma pessoa me entregar um PABX na minha frente queimado, eu sei o que fazer. Porque eu estudei sobre aquilo, eu entendi sobre aquilo. É que está fora de linha. Hoje vocês não vão, nem vão mais entender. Porque a telefonia hoje está toda na nuvem, né? Hoje é tudo por VoIP, voz sobre IP. A maioria dos equipamentos de telefonia hoje é tudo via fibra. Então não existe mais, praticamente, no mercado a linha física. Na espiritualidade funciona da mesma forma. Nós temos que entender o que eles estão nos trazendo. E para entender melhor, eu tenho que estudar. Não tem jeito. E aí eu falo, recomendo novamente o nosso curso MMF, o nosso curso Método Meio Fundamento. Recomendo a leitura de livros. Recomendo aqui a leitura dos dois aqui atrás, ó. Sete Caveiras e Flecha Certeira. Sete Caveiras é um romance espiritual, são dois livros em um, tá? E aqui é um romance também espiritual da vida na Terra espiritual do seu Flecha Certeira. Conta muito sobre o início da Umbanda aqui. Aqui conta muito no do Exu o que acontece com os Exus antes deles serem Exus de uma casa, trabalhando como o povo da rua. Recomendo a leitura desses dois livros para melhorar a conexão e sentir os seus guias. Eu recomendo também vocês estudarem o arquétipo dos guias. O arquétipo. Para você entender com o que você está se conectando. Por exemplo, o arquétipo do caboclo. O arquétipo do caboclo é um índio brasileiro. Mas o que ele significa? O que ele representa para mim? O arquétipo do erê é a criança, é o ser infantil. Mas o que ela representa para mim? O que ela me traz de valor espiritual? O arquétipo do boiadeiro é aquele peão de boiadeiro com o laço na mão, separando e colocando os bois. Mas o que representa esse valor espiritual para mim? O que representa esse valor para que eu consiga sentir melhor os guias? A base dos arquétipos está aí. Eu não estou falando que você tem que codificar o arquétipo de um guia espiritual. Longe disso. Não existe a codificação do arquétipo de um guia. Não existe, gente. Mas o arquétipo é um padrão. Ou seja, Exemplo, vou dar um exemplo aqui. Médico, né? Todos os médicos, como é que eles agem? Eles andam de branco. O arquétipo é mais ou menos isso. Os caboclos, existe aquela roupagem fluídica. Os boiadeiros, aquela roupagem fluídica. E você tem que estudar e entender o que significa isso. E para melhorar a sua conexão e você sentir melhor os guias, você tem que entender o que funciona. Eu sei que para você que está começando agora, ou que já está há muito tempo na Umbanda, para você que está começando agora, eu quero sentir rapidamente os guias. Eu quero me conectar e sentir eles aqui, quero sentir a vibração deles. A prece é inimiga da perfeição. Para você que é tarimbado e não está sentindo melhor os seus guias, ou seja, deixou de sentir como era antes, entenda uma coisa. Os seus guias, eles evoluem também. Eles crescem também espiritualmente. Você também tem que crescer espiritualmente. Evoluir espiritualmente. Para que você possa estar próximo da vibração dele. Se só o guia evolui e você não, você está atrasado. E talvez esteja aí o problema de muitos médiuns que deixam de sentir os seus guias. Que reclamam. Ah, eu não sinto mais os meus guias. Antes era tão bom, agora eu não sinto mais. Talvez esteja aí o problema. E aí é que mora o perigo também. Porque um quiumba pode tomar a frente. E o que é pior, os guias de luz não podem falar nada. Porque é uma reação da ação do próprio médium. É. Ah, o quiumba tomou a frente. Ele tomou a frente porque ele deixou, porque ele se permitiu. Ele que tem que se livrar dessa situação agora. Claro, os guias vão ajudar, vão orientar, vão tudo ali. Então, o inimigo do médium iniciante é a pressa. O inimigo do médium experiente
É a vaidade, é achar que ele pode tudo. No entendimento geral, para você poder sentir melhor os seus guias, eu tenho que criar uma rotina diária. Ou seja, todos os dias eu vou fazer uma oração de um minuto diário. Um minuto diário. Eu vou chegar no meu altar, ou na minha mente, ou para o sol, para uma planta, e fazer uma oração de um minuto. Um minuto. Sagrado Caboclo, agradeço pela proteção que vós me deu hoje, pela proteção que vós me dará durante o dia, durante essa noite. Peço-lhe sua bênção, que seu arco, sua flecha, que as suas forças divinas estejam comigo, afastando de mim todos os pensamentos que são negativos e me conduzindo, Caboclo, a uma conexão melhor, a sentir melhor nos caminhos da espiritualidade. Um minuto. Foi um minuto. Nem um minuto. E fazer a rotina diária e fazer a rotina semanal. Toda semana, na quarta-feira, vou fazer ali uma oração, que é o dia que eu consigo melhor, é o dia que eu estou com o tempo mais livre, ou na quinta, ou na segunda, ou na terça, ou no sábado, não sei, é você vai escolher. Naquele dia, você vai fazer uma oração um pouco mais completa, você vai acender uma vela, vai colocar um copo de água, vai colocar um líquido sagrado, se é para o preto velho, você coloca o café, se é o caboclo, coloca um pouco de cerveja, e assim por diante, e aí você vai fazer uma conexão maior, você vai criar uma rotina. No rito semanal, você pode colocar fitas, você pode colocar frutos para serem abençoados, frutos para poder descarregar a sua casa. E tudo isso nós temos no MMF. E agora eu vou dar uma dica para você que vai no terreiro de Umbanda, para você poder incorporar melhor e sentir melhor o seu guia. Para você que vai dentro de um terreiro praticar a sua religiosidade, você vai praticar a sua religiosidade dentro do terreiro, não é isso? Você vai incorporar lá. Então eu vou te dar uma dica aqui agora. Que vai de encontro com tudo que eu falei aqui hoje. Se preparar melhor, ou seja, a sua saúde, se cuidar do seu corpo, estar preparado melhor, primeiro. Segundo, fazer preceito de no mínimo 24 horas, ou seja, 24 horas antes da gira, eu vou cuidar da alimentação, eu vou evitar álcool, vou tirar o álcool, vou tirar o sexo, tudo que pode me tirar e desgastar a minha energia, eu vou cuidar 24 horas antes, no mínimo. Eu falo que o mínimo do mínimo é 12 horas. Eu falo o mínimo do mínimo é 12 horas. Mas se você conseguir fazer 24 horas, é melhor ainda. Existem preceitos que duram mais de 24 horas. Existem preceitos que duram dias, tá, gente? Dias mesmo. 3 dias, 7 dias, tá? Dependendo do rito que você for fazer. Cuidar da sua roupa. Tomar o banho de ervas. Além do preceito, tomar o banho de ervas antes de sair para a gira. Não consigo, porque a minha mãe de santo, meu pai de santo, pede para tomar banho de ervas lá. Então tome banho de ervas lá, saia da sua casa, então vá trabalhar e tome banho de ervas lá. Mas tome banho de ervas na sua casa também. Ajude seu pai de santo, sua mãe de santo. Ajude. E se seu pai de santo, sua mãe de santo não deixa você tomar banho de ervas lá, por causa do espaço, não tem banheiro, não tem alguma coisa, leve uma garrafinha com o seu banho. Chega lá, você vai no banheiro, toma um banho de gato. Banheiro tem, né? Toma um banho de gato, assim, ó. Toma. Vai ajudar você. Entre no terreiro, fique em silêncio. Em silêncio, fazendo as suas orações em silêncio. Doe-se ali no terreiro. Vamos falar, é gira de boiadeiro, tá? Você deveria já ter feito com ervas de boiadeiro, né, o banho. Acendeu a sua vela de anjo de guarda. Foi pro terreiro, entrou no terreiro, bateu sua cabeça, saudou a tronqueira, meditando para a gira de boiadeiro. Você começa a se imaginar em cima de um cavalo, correndo, com um laço na mão. Começou a gira ali. Acompanhe os pontos. Não fique olhando para o lado, não fique olhando para o teu irmão. Não fique olhando se a unha está encravada, se a unha não está pintada. Não fique olhando se a roupa do teu irmão está amarela ou não está. Faça a sua parte. Seja mais um e não queira ser um. Seja sempre mais um e não queira ser um. Quando for chamar os boiadeiros, respeite a hierarquia da sua casa. O pai de santo é o que sempre incorpora primeiro, depois os mais velhos e os mais novos. Respeite essa hierarquia. E aí você começa a respirar fundo. No mínimo 3 vezes, lentamente.
Agora imagine se você em cima do cavalo correndo. Deixe a primeira vibração vir. Deixe a segunda e só entrega na terceira vibração. Depois me conta nos comentários desse vídeo se a sua incorporação melhorou ou não. Axé!